Então, pessoal, essa é uma Suburban Thrift Master 1948. Esse projeto chegou pra gente no começo, o cliente queria colocar uma mecânica moderna. Então, a gente deu uma sugestão de a gente colocar um LS. Foi colocado um 6.2 nela, com câmbio automático. Ela está usando um gerenciamento, a Engie Pro S8000. Então, na época que ela veio, ela não tinha funilaria feita. Ela era um outro tom de vermelho, ela tinha já estava com o chassi e suspensão montada. A gente adaptou o motor, fizemos uma elétrica ali só para poder funcionar ela, para poder rodar, para ver se precisava fazer mais alguma modificação nela. Então, a gente fez várias modificações aí e a caminhonete ficou pronta, né? A gente chamou o cliente, ele veio, andou e falou que era aquilo que ele queria. Então a gente desmontou totalmente ela de novo e foi mandada para chapeação. Foi feita a funilaria, ela voltou para nós. E daí a gente começou de novo toda a montagem dela, desde a mecânica, a gente fez algumas modificações na suspensão dela, a intake dela. Eu e o pai fomos num SEMA que estava tendo o lançamento dessa admissão aí da Edelbrook, a Crossram, e a gente acabou mostrando para o cliente e ele gostou e quis que a gente instalasse uma admissão dessa na Suburban. Então a gente trouxe uma admissão dessa com dois corpos mecânicos de 90 mm. Aí tivemos que fazer algumas modificações, abaixar um pouco mais o motor no cofre. Então fizemos toda a adaptação do motor de novo para poder entrar a admissão. Aí foram feitos duas intakes ali, uma para cada lado, né, saindo da boca da borboleta ali para baixo do capô. Foi feita a elétrica do zero, foi feita a linha de combustível, o escape dela. Como o pessoal na chapeação, eles mudaram um pouco a parede de fogo de dentro ali, a parte interna do paralama, os escapes que tinham antes acabou não dando certo. Também pegou a parte do terminal da barrinha da direção ali, do bracinho da direção. Então foi feito um dimensionado exclusivamente para ela, todo em inox 304. O restante do escapamento também é todo em inox 304. Foi feita a tapeçaria também, os vidros laterais. Ela não tinha nenhum, então foram feitos todos os vidros laterais ali de correr para frente, para trás. Os frisos também dos vidros não tinham, foram feitos, quer dizer, tinham, mas a condição deles não estava boa, então foram feitos novos. Também foi feita algumas modificações no freio aí, que não estava segurando por causa do peso. E por ela ter uma roda 15, então a gente não consegue colocar um freio grande. E é isso aí, essa é um pouco aí da história dela aí, do passo a passo. Semana passada e ela ficou pronta, finalmente. Então o cliente veio pra cá, andou, ficou super feliz. Fazia 2 anos aí que ele tava esperando pra poder dar uma volta com ela. Então ele gostou demais. Meu nome é Neto, eu sou de Rio Claro, interior de São Paulo. Sou proprietário da Chevrolet Suburban 1948. Esse carro que a gente tá fazendo aí junto com a Nando Motores, lá de Cascavel. Bom, eu vim falar um pouco sobre o carro, sobre a minha paixão pelos veículos antigos. Tudo começou na minha infância, na minha adolescência. Tanto meu pai quanto meu padrasto, eles sempre gostaram muito dos carros antigos. Sempre tiveram, existem N histórias na família, né, de perrengues, enfim, dificuldade para achar peça, carros que precisaram ser vendidos e aquele arrependimento, mas eu acho que tudo veio daí. Até que um dia eu assisti uma reportagem, vi o modelo de um carro, né, que é a Chevrolet Suburban, e me interessei pelo modelo e comecei a procurar o carro. Demorou um pouco para eu achar, na época eu precisei pegar um avião e até Vitória. No Espírito Santo, tinha uma lá à venda. O carro tinha sido do museu, ele foi vendido, Museu da Ubra, e eu acabei comprando. A ideia inicial era manter o carro original. Só que acontece, a gente sente uma certa falta de conforto, né? Então, para rodar grandes distâncias e tudo mais, o carro era muito duro, né? Porque é um utilitário,
Então, surgiu a ideia de modernizar. De imediato, eu mandei para Curitiba para fazer a modernização do chassi. E a ideia inicial era colocar um motor carburado, um 350. Só que daí, conversando com o Nando, né, foi o primeiro contato que eu tive com ele. Eu peguei o telefone dele e liguei. E ele começou a me falar dos motores modernos aí, né? Os motores do Camaro, Corvette, motor de Mustang também, enfim. E ele me convenceu a fazer a instalação do motor moderno. Eu acho que foi o momento crucial aí do projeto, foi esse contato, porque já senti confiança e vi o conhecimento do Nando com tudo isso. E a partir daí foram só surpresas, né? Óbvio que algumas extremamente agradáveis, algumas você toma um susto, né? Porque toda modernização demanda tempo, demanda trabalho, demanda dinheiro. Mas assim, o que me impressionou sempre foi a capacidade do Nando em administrar tudo isso, né? E dar todo o auxílio que eu sempre precisei. Porque o meu conhecimento era muito raso, ainda é muito raso. Então assim, o conhecimento profundo dele vem agregar aí, né, a toda necessidade. O que acontece? Às vezes a gente fica perdido, né? Não sabe o que fazer. Então você não sabe o freio, não sabe a suspensão, não sabe a mola, não sabe o amortecedor. A gente, em um ponto do projeto, a gente trocou uma ideia e quis fazer um upgrade no motor. Então tudo isso o Nando ajudou, né? O conhecimento dele, as viagens que ele fez para fora, enfim, as feiras que ele já visitou vieram a agregar. E o que eu sinto ali é na equipe do Nando, não só o Nando, né? O filho dele, o Eric, a filha, a Amanda, a esposa também, que eles são uma família engajada, né, empenhada em fazer tudo isso acontecer. Então acho que hoje o Nando, para mim, né, ou melhor, para o meu projeto, ele foi muito mais que o mecânico. Na verdade, ele foi um gerente do meu projeto, ele gerenciou todo o projeto. Então, desde parte de tapeçaria, parte de elétrica, bom, enfim, vidro, instalação de vidro, tudo foi feito passando ali pelo Nando. Então isso aí acaba tirando da gente o trabalho de poder achar uma pessoa confiável, sabe? Então eu já tenho o Nando ali e ele me auxiliou em tudo, né? Fora o conhecimento do motor, né? Que acredito que o motor encaixou perfeito no carro, foi ideia dele colocar esse motor. Eu usei mais uma vez do bom gosto e do conhecimento dele para conseguir ter sucesso no meu projeto. O que eu tenho para falar é que meus agradecimentos são eternos. Eu acho que o Nando administra os nossos sonhos, né? Não é fácil, né? Quem tem, quem já fez, quem já tentou fazer e não conseguiu. Enfim, cada hora você esbarra numa dificuldade. E ali com o Nando eu achei a pessoa certa, que me deu apoio, me deu a instrução necessária. E, enfim, tirou talvez das minhas costas as partes mais complicadas, né? Então assim, confio muito, indico, tanto é que já estamos pensando em fazer outro projeto, tá? Então a toda a família aí do Nando, o pessoal aí que trabalhou no carro, eu só tenho a agradecer e dizer que continue assim, que com certeza o sucesso e a satisfação que vocês vão ter serão sempre maior e maior. Feito, um grande abraço aí. E é isso aí, foi um prazer participar de um projeto desse aí desde o começo, que é muito gratificante. Então, espero que vocês tenham gostado. E é isso aí, valeu!